Meu Deus, perfeita animação, mano. Caralho. Vou jogar Elden Ring RP, mano. Sei o que eu tô fazendo. Vou matar o GTA RP. Pera, eu voltei pro mesmo lugar. Ué? Nossa, que porra foi essa? Buguei o cérebro. Mano, vai falar que não é igual, mano. Aí? Vocês ouviram? Tô falando, cara. Eu não tô doido, mano. Ou é parecido ao mesmo, não é possível. Oh. Caralho! Tem mais nada aqui além disso? Morri. Quase. Tem um item ali, muito raro. Perfume óleo da Hanna. Reusável. A torre se mexeu, mano. Olha que foda. Ops. Olha. Good morning.
Que tem aqui? Ai, ela usou, ela usou. Não tô, não tá rilando por quê? Toma, besta. Feitiço virou contra o feiticeiro. Ai, caralho, dá muito dano. Olha o que vocês fez, mano. Ah. Nem saiu a animação. Vocês. Agora vai, mano. Será que ela vai explodir, mano? Do nada assim. Caralho, tá dando mais dano. Mas acho que é por causa do. Sei lá. Sai, fi! Bro! Não tá saindo som. Por que não tá saindo som? Tô sem FP. FP, pô. Dancing Blade of Runner. Meu boneco fica dançando ainda, ó.
Bra. Pra parar de dançar, não? Pior que eu vi isso aí também, eu achei que ia acontecer isso. Mas nem teve patch, não teve nada, pô. A minha versão de Elden Ring é mais bufada. Tá mais certinho. Hehehe. Beleza, fi, beleza. Vou parar de streamar essa bomba, fi. Você tá doido, fi. Você tá doido, filho. Bota o filme aí, mano. Bota aí. Cadê o filme? Duvido. É tudo da boca pra fora. Não tem nada de filme. Ai, ai. Tem de um e dois. É ou na. É bom o quê, mano? Que bom o quê, mano? Essa bosta. Boise asked me, hell now, Jigsaw! Who lives in a pineapple under the sea? Not Jigsaw? That's for sure! What's got you all twisted up like a pretzel, my friend? Ele é. Só deixa eu tomar banho. Sério, tô craquento fedido. Ah. Cara, quente é foda. Como é que ela lê isso aqui? What is this TTS message? How was I supposed to read this TTS message? It's less than 10% readable characters. Desculpa, então, tá bom. Pet.